Olá pessoal, tudo bem? Hoje eu vou ensinar para vocês um porta-talé giratório. Vamos lá aprender? Ó, aqui está o porta-talé giratório. Eu já passei a base acrílica em volta dele, nele todo, né? Vamos desmontar, ele vem assim, ó. Essas são as divisórias dele. E aqui no fundo, ó, tem um parafuso que eu já tirei, certo? Aqui eu vou estar usando a tinta PVA Flamingo. Aqui, ó, já passei as duas mãos da tinta Flamingo. E aqui agora nós vamos fazer... Nós vamos estar usando o stencil, que desse lado aqui eu já fiz, ó, tá? E nós vamos usar o stencil da Opa. O número dele é 2452. Para! Você já se inscreveu no meu canal? Ah, não? Então se inscreva no canal, ative o sininho e vamos voltar pra aula? Então a gente coloca o stencil aqui. O stencil eu vou estar fazendo com a tinta mineral. Com um pincelzinho pituá, tá? Que eu vou usar no stencil. Umedeço ele e tiro todo o excesso da água, só para umedecer. Coloco ele na tinta mineral, tiro todo o excesso. É sempre bom ter um paninho ou um papel para tirar um pouco do excesso. E vamos passar em cima da plaquinha. A parte de dentro eu já pintei com a Flamingo, com a tinta Flamingo. O fundo também já tá pronto com a tinta Flamingo. E aqui eu isolei com a fita crepe, porque aqui em cima eu vou usar a tinta mineral. Pronto, já dei a segunda demão com a tinta mineral. Agora eu vou usar aqui em cima o stencil, só que eu vou usar, para fazer o stencil, eu vou usar a tinta Flamingo. Eu coloco aqui, ó, bem na pontinha. Ó, como ficou. E assim eu vou fazer de todos os lados, tá? Vou fazer todinho ele aqui. Ó, eu passei o stencil em toda a volta, tá? Já coloquei também essa parte do fundo, peguei com... Já coloquei. E aqui a fita crepe, ó, que eu tirei toda em volta, ó. Tá? E agora nós vamos colocar... Aqui eu vou colocar, ó, eu tenho essa pecinha aqui, pintei de Flamingo também. Passei o stencil embaixo. E tenho isso aqui, essas colherzinhas, esse talherzinho. Então eu vou colar aqui, tá? A colher eu já colei. Agora eu vou colar esses daqui, ó, a faca e o garfinho. Agora eu vou colocar ele aqui, ó. Aí esse aqui já foi envernizado, tá? Então você cola tudo isso aqui depois que você tiver envernizado a peça. E agora as divisórias. Opa. Olha como ficou. Aí, ó, o porta-talé giratório. E tá aí mais um vídeo. Espero que você tenha gostado. E até o próximo vídeo. E aí, gostaram do vídeo? Se gostaram, se inscreva no canal, me siga no Facebook e no Instagram. Ah, pode deixar os seus comentários com suas dúvidas que vou responder a todos. Um porta-talher giratório. Eita, pensei. Vamos lá aprender? Pensei. Se gostaram, se inscreva no... Acho que é melhor fazer mais um. Eita, agora que eu errei.